Olá, boa noite. O Multimídia dessa sexta-feira começa em ritmo especial, ainda da Semana da Criança. Hoje a gente vai estar abrindo o quadro Papo Musical, que você acabou de escutar, foi o Patrick De Luca. Ele que é simplesmente fantástico. E eu vou ter o prazer de bater um papo com ele e escutar algumas músicas deles e vou compartilhar com vocês. Patrick, boa noite. Boa noite a todos que estão nos assistindo, né? E vamos lá, tomara que hoje a noite seja bem agradável, né? Fazer aqui um som para todos. Então, vamos lá. Bom, inicialmente, Patrick, como começou a sua carreira? A minha carreira, ela tem influência de muitas partes. Eu quando eu comecei a tocar pela primeira vez, eu entrei numa escola de música, né? Com a intenção de aprender música da igreja, entendeu? Porque meu pai e minha mãe, eles têm um ministério de música, chamado Canta Família, que cantou na igreja, no Crato. E eu vendo, eu consegui aprender as músicas de ouvido, entendeu? Que legal! E eu tinha um violão lá, só o cacozinho, com quatro cordas, e eu ia tentando imitar as notas, não pelo som, mas pela formação dos acordes, né? E eu fui conseguindo, até que meu pai e minha mãe resolveram me colocar, viram que eu tinha... Que tinha dom, talento, né? Isso. Aí colocaram na escola de música. Eu passei um certo tempo e eu nunca tinha cantado, né? E um professor meu, um professor que hoje é meu professor de aula normal, assim, que eu digo ensino regular, que é o professor Diego, sempre me deu muita assistência. Foi ele que descobriu esse dom em mim da voz, entendeu? Ele disse que o maior instrumento é a voz. Quando eu cantava horrível. Ah, eu tenho certeza que você já cantava bem, hoje você só aperfeiçoou. É isso. Mas a minha carreira, ela começou, a minha carreira, assim que eu digo, nos palcos, ela começou exatamente assim. Eu comecei a me apresentar em recitais. Meu pai... Recitais, Patrick? Recitais de músicas como o da própria escola profissionalizante, que hoje eu estudo lá, tem a escola profissionalizante aqui, daqui não, do Crato, né, que eu faço curso de regência lá, e os recitais eu também já me apresentava. Lá vai ser a primeira vez, porque eu estou estudando lá, faço o primeiro ano lá, e no final do ano eu vou ter minha primeira apresentação lá, no recital de lá. Mas eu já participei do recital de outras escolas e apresentações como contratos, entendeu? E certas lojas ou... E foi assim que eu te conheci, né, isso? Gente, a primeira vez que eu vi o Patrick foi nos supermercados Nogueira. Eu simplesmente me apaixonei por a voz dele. Eu acho que você se recorda que foi num Dia dos Pais. Foi no Dia dos Pais, eu tava cantando justamente na hora que a senhora entrou. Eu bati a vista, eu tava cantando uma música em homenagem ao meu pai, né, que era a música Pai, e de Fábio Júnior. E eu tava fazendo homenagem a ele quando a senhora ficou parada e com o celular assim, né, e eu olhando, tentando... E aí nós chegamos aqui, né, hoje? Pois é, simplesmente uma descoberta fantástica, sua voz maravilhosa. Bom, Patrick, fala pra gente também qual tipo de música você gosta de cantar. Porque assim, eu sei que você se especializa, por exemplo, você falou que canta muito recital, né? Isso, tá se preparando pro final do ano fazer um recital na sua escola. Mas você deve ter com certeza um estilo de música favorito. Eu acho que é certo, eu não me rotulei a um estilo de música só. Meu pai sempre diz isso a mim, né? Que é bom eu beber todas as fontes antes de escolher e criar meu próprio estilo. Mas isso é que é interessante, né? Que você vai conhecendo diversos tipos de músicas. Eu tenho várias referências musicais, como Jorge Vercillo, Lulu Santos, entendeu? Várias referências. E boas referências, né? Sim, com certeza. Meu sonho é cantar com Deus, né? Vamos ver se um dia você vai cantar, com certeza. Com a voz que você tem e o talento, porque eu sei que você tem talento, a partir do primeiro momento em que eu lhe vi, eu já percebi que você tem um diferencial. A sua voz, ela encanta. Muito obrigada. Eu ouvindo assim, né, chega a dar um ânimo pra continuar, né? Porque é difícil, é complicado. Tem muita gente querendo passar por cima,
né? Mas eu tenho uma pessoa por trás de tudo isso que depois a gente conversa sobre ela aqui, né? Bom, Patrick, adiantando um pouquinho, eu sei que você é um garoto, você só tem quantos anos? Eu tenho 14. 14 anos, pois é. E já tão evoluído para a sua idade, porque você realmente já tem, mostra esse sucesso, já tem responsabilidades também, porque você já faz shows, não é isso, Patrick? Com certeza. Eu tenho um contrato também, então isso já requer uma certa responsabilidade, porque eu não posso ficar rouco. Eu não posso gritar, não posso, entendeu? Eu já sou limitado de certa forma em algumas coisas. Bom, como você falou, tem alguém por trás. O apoio dos seus pais, qual é a parcela deles nessa história belíssima, né, que você está trilhando? Se fosse em porcentagem, seria 100%. Porque, assim, a inspiração para eu ter começado foi deles. A motivação, entendeu? Tudo foi sempre eles. Entendeu? Eles sempre seguraram muitos problemas, as coisas, para não deixar afetar nem a mim, nem a nenhum dos meus dois irmãos. Então, em casa, mandar um abraço para eles, Matheus e Pedro. Né? Um beijo, Matheus e Pedro, para vocês. E sempre foi eles por trás, segurando todas as bombas, todas as pedradas. Sempre foi ele principalmente. Porque minha mãe, ela sempre também deu muito apoio, muita... Ela participa também, ela canta, então ela sempre... Que legal, seu pai canta, toca? Meu pai canta, né? Pelo menos tem. Então é uma família de músicos. E os seus irmãos? Meus irmãos, eles não são tão da música. Meu irmão mais velho, Matheus, ele mexe com parte de som. Ele é que nem meu pai. Meu pai, ele trabalha com som, ele tem um som melhor que o meu, um ouvido melhor que o meu, né? E meu irmão, ele tá seguindo o mesmo rumo, entendeu? Ele é mais com a parte de... estrutura assim de som mesmo, tá? Som. Entendo. Meu pai trabalha com som. Então vocês são todos interligados na área. Com certeza, tá todo mundo se ajudando, né? Isso mesmo, é o que vale, isso é o laço que a família traz, os pais que a apoiam. Então, Patrick, vamos escutar mais um pouquinho, né? Isso que você deu gostinho aí das pessoas em casa ouvirem a sua música. Então vamos escutar mais um pouquinho, vamos lá.